está hoje recebendo a Andréia. Ela está de volta às novelas em Um Lugar ao Sol, depois de 20 anos. Acho que uns 20 anos, é. 2008 aqui, a última novela. Muito tempo, muito, né? Porque tempo. Aí depois de lá você foi fazendo as seriados, Tapas e é, Beijos. Grande família, Tapas e Beijos, e aí... Fiquei com saudade das novelas. É diferente, não é? É, eu adoro fazer. Eu sou noveleira. Eu sou muito fã da Alicia Manzo, sempre fui. Ela é incrível, ela né? Ela é incrível e aí eu tô curtindo muito. Agora, a personagem, a Rebeca, é uma personagem que tá vivendo um conflito enorme, né? É, ela tem uma questão com a idade, né? Tem. Ela tem um casamento ruim, né? Mais meio menos, mais ou é. Menos, meio, né? Xoxo. Da parte dos dois, né? É, não, culpa, a culpa não é só dele. Não, de jeito nenhum. Houve um desgaste ali, né? E, mas a questão, acho que, da idade é que, no momento, porque ela é uma modelo que fez muito sucesso e que sente que, de repente, por conta da idade, os trabalhos começam a minguar, né? É. Eu acho até que a gente hoje, a novela traz essa discussão, né, faz essa provocação muito boa, mas acho que hoje a gente também está vendo as coisas mudarem muito rápido, né? É, nós, mulheres, homens, e a gente, as idades, a idade está quase relativa, né? Porque o que eu acho bacana na novela da Alicia e nas personagens todas da trama é que todas têm opinião. Então é muito interessante quando você pode interpretar uma personagem que tem opinião, que fala e que aceita e ouve as outras opiniões também. Então isso é muito raro. E que fala dos seus conflitos, né? Ela fala claramente do que ela não gosta nela, do que ela está infeliz e do que... E por outro lado, ela também se sente... Por mais que ela olhe e ela ache que não está tanto como ela gostaria, ela se acha tão jovial, ela está tão bem, né? Ela tem uma idade interna, interior, né? Que ela sente aquela idade de verdade. Uhum. Por mais que... Porque é aquela frase que é tão bacana, essa campanha. Você me vê como eu me vejo? É tão legal isso, né? É bem bacana mesmo. E eu acho que ela tem esse dilema. Ela não ela quer entender se as pessoas estão vendo ela como ela se vê. Mas, na verdade, o que importa é como a gente se vê, né? Enfim, e eu acho muito interessante a questão dela com um jovem, né? Um rapaz mais jovem. É, aquilo chega pra ela. Porque antes dele aparecer na vida, ela mesmo fala frases muito duras pra ela, né? Fala. Mas depois que ele aparece, ela se redescobre também. A gente percebe que ela tá ali num encantamento. Mas, de novo, ela é muito criticada por conta desse namoro. Muito, muito. Mas eu tava vindo pra cá e tava lembrando que tem uma frase da Mae West, que é uma atriz americana muito antiga, que tinha um peito grande, assim, maravilhoso. Até em Copacabana tem um prédio maravilhoso, tem uma varanda bem redonda e o apelido desse prédio é Mae West por causa disso, dessa mulher poderosa. E ela dizia assim, eu não quero muitos homens na minha vida, mas eu quero homens com vida. Então, não importa muito, porque às vezes você também se envolve com uma pessoa mais velha que você, não importa quantos anos, e essa pessoa pode ser muito jovem. E às vezes um jovem pode ser muito velho. Uhum. Então, acho que essa questão é muito interessante. No é, caso. Assim como ela encontrou nele um cara jovem, um homem jovem, ele também viu nela alguma coisa... Não é? É, acho que sim. E, né, é muito interessante. A gente tem umas frases assim que a própria personagem fala. Vamos dar uma olhada que a Rebeca fala. É uma pedra que eu não tô conseguindo engolir. Tá difícil. Mas não tem jeito, né? Não é fácil, não. Passar o cetro, o manto, a coroa, tudo ao mesmo tempo. Mesmo que seja pra sua própria filha. Eu passei a tarde inteira ouvindo. A Cecília é deslumbrante. Eu sei que ela é deslumbrante, ela é minha filha, enfim, eu sei. Ela é linda, ela é linda. Ela é a sua cara quando você era jovem. Quando você era jovem. Chato. Aí eu fiquei feliz, eu gostei daquele menino bonito, dizendo que eu era linda, olhando para as minhas pernas. Olha a sua idade. Não, eu não olho nada. Não olho nada. Chega, hein? Eu enchi desse papo de 50 anos, Cecília. Eu não tenho prazo de validade, eu não expirei. Bom falar isso, bom, né?